Integrantes do acampamento Marisa Letícia protestaram pedindo o fim da violência e a apuração do caso. A manifestação aconteceu nesta manhã. Os militantes fizeram uma passeata pelas ruas próximas ao acampamento, em Curitiba, e depois realizaram um trancaço em uma das ruas. Durante o ato, eles condenaram o ataque e a ameaça à já frágil democracia no país. Os acampados também pediram agilidade por parte da polícia e da justiça. É o segundo atentado e agora um atentado mais grave. No primeiro nós estávamos acampados também na proximidade da Polícia Federal, onde teve um ataque com umas pessoas que se intitularam torcida organizada do Coxa. Agora, nessa madrugada, enquanto nós estávamos dormindo, nós estávamos calmos, atingiram um trabalhador, atingiram um companheiro nosso, que é um dos voluntários que está responsável pela segurança aqui da toda a organização do acampamento Marisa Letícia, da Vigília Lula Livre. O sentimento nosso é indignação. Um companheiro foi atingido, poderia ter sido vários outros companheiros. Queremos justiça pelo caso desse atentado hoje no acampamento Marisa Letícia. A bala não me cala, resistência não para.